A Copel vai investir 474 bilhões no oeste do Paraná nos próximos 3 anos para fortalecer o sistema elétrico na região e garantir suporte à produção agropecuária. O dinheiro faz parte do maior plano de investimentos da Copel em distribuição. Até 2021, a companhia vai aplicar quase 2 bilhões de reais em melhorias e ampliações em todo o Paraná, sendo 836 bilhões já neste ano. O fato é que tem crescido muito a produção de um agronegócio como um todo, né? Suinocultura, produção de frango. E a questão da qualidade da energia é a base para toda essa produção. Estar aqui na Copacol, podendo anunciar junto com os cooperados, junto com outros presidentes de cooperativas, aquilo que é a garantia para que eles possam produzir, para nós é muito importante, porque isso gera economia, melhora a economia do Estado, gera emprego, gera renda e, acima de tudo, consolida o Paraná como o maior produtor de alimentos por metro quadrado do planeta. É muito importante haver o que se chama valor agregado na produção. Algo, por exemplo, é produzir milho e vender o milho ou soja do jeito que sai do campo. O mais importante é agregar valor, significa vender o produto, não vender o soja, mas vender o óleo de soja. Dessa forma, há um segundo enriquecimento do Paraná, do produtor paranaense, do estado do Paraná, através dos impostos, que é o produto mais valioso do que o produto primário na agricultura. Mas, para isso, a grande barreira é a energia elétrica suficiente. Foi sempre um grande problema, a distribuição dessa energia, a quantidade de energia. Então, a visão é essa, oferecer energia, dar a capacidade para o interior do Paraná de agregar valor, industrializar estes grãos produzidos e, dessa forma, ter um valor maior no que sai aqui do nosso estado. A maior parte da água consumida na região metropolitana de Curitiba vem de Piraquara, cidade que não pode ter aterro sanitário para não contaminar os rios e o lençol freático. Mas os moradores estão denunciando descarte de lixo em terrenos públicos baldios. Aparentemente, o que se vê no pátio onde ficam as ambulâncias de Piraquara é um monte de terra, mas embaixo disso está uma enorme quantidade de lixo. A afirmação é da Carla, que há uma semana postou um vídeo nas redes sociais mostrando o problema. E o pior é que o local fica ao lado do pronto atendimento 24 horas. E o mau cheiro estava terrível, além de rato, barata. Outro ponto filmado com lixo pela presidente da Associação dos Moradores do Jardim dos Estados fica ao lado de um CMEI. Esta semana, a Prefeitura de Piraquara fez uma limpeza no terreno, já que o CMEI foi inaugurado. O que eles fazem? Eles tiram de uma lateral, jogam para outra lateral. Deu reclamo, eles tiram da outra lateral, jogam para outra. Lá tem um monte que eu chamei de monte CMEI, porque ele já está com mais de 4 metros de altura. Piraquara fica em uma região de mananciais e não pode ter aterro sanitário. Para coletar o lixo e dar a destinação correta, foi contratada uma empresa. Em nota, a prefeitura informou que monitora o trabalho e fiscaliza o despejo irregular nos locais com maior incidência, além de responsabilizar os infratores, inclusive com multa. Sobre a denúncia do lixo ao lado do pronto atendimento, a prefeitura esclarece que o local é usado como depósito temporário para que o lixo não fique nas ruas. Mas daqui, o material é levado para o destino certo. Os moradores, que já fizeram várias reclamações, querem evitar problemas de saúde. Tem perto de um CMEI e tem próximo de uma vila que está sendo formada, tá? Onde tem muita criança. E criança é de famílias carentes, então elas não têm aquela proteção, anda de pé no chão. Agora você imagina aquelas crianças brincando naquele lixo. É de lá que vem a nossa água. Cidade que está colada praticamente na Serra do Mar, onde estão as nascentes da serra, onde há a formação do Rio Iguaçu, de onde há a primeira captação, de onde vem grande parte, ou a maior parte da água que abastece Curitiba. Quanto mais poluída essa água, mais produto químico tem que jogar para fazer a separação e a criar a potabilidade, a capacidade da água de ser consumida. E aí, quanto mais poluente, mais produto químico tem que ser jogado na água. Água não se cria água nova, é sempre a mesma. E por isso a importância dessa preservação, principalmente do lado que vem a água, que nós vamos consumir depois.
Muito importante esse trabalho, essa atitude dos moradores de chamar a atenção. Não estão protegendo apenas a cidade deles, estão protegendo também todos nós, daqui em diante até lá, no fim do rio, até Foz do Iguaçu, todo mundo que consome essa água que vai passando pelo rio Iguaçu em várias cidades paranaenses. A polícia de Rolândia vai ter muito trabalho no final do inquérito que apura a morte da menina Eduarda Shigematsu, de 11 anos. Os laudos de 5 aparelhos celulares da avó da menina e do pai dela somam milhares de páginas. Termina daqui uma semana o prazo para a conclusão do inquérito policial relacionado à morte de Eduarda Shigematsu. O delegado responsável pelas investigações não pretende pedir mais tempo. Ele recebeu o resultado das perícias feitas em celulares da família. Foram 5 aparelhos celulares e uma análise mais detalhada e a gente está empenhado para tentar não haver necessidade de prorrogação do prazo temporário, conseguir concluir o inquérito nos primeiros 30 dias. Eduarda, que tinha 11 anos de idade, desapareceu em Rolândia no dia 24 de abril. 4 dias depois, foi encontrada enterrada nos fundos da garagem de um imóvel da família, que estava vazio. Câmeras de segurança mostram a última imagem da menina viva, voltando da escola. Em outra cena, o pai entrando no local onde o corpo foi encontrado. Entre o registro do desaparecimento e a descoberta do crime, os pais da menina conversaram várias vezes por um aplicativo de celular. A mãe mora em São Paulo. Áudios e mensagens de texto compõem as investigações da Polícia Civil. Nesse áudio, Ricardo Shigematsu conta a Jéssica Pires que foi à polícia, ainda quando a versão do sumiço era sustentada. Então, Jéssica, eu fui lá no batalhão agora, já formalizei o boletim de ocorrência. Infelizmente, até agora não tem notícia. O pai chega a dar detalhes sobre roupas e o calçado que a menina estaria usando. É um tênis preto. Se ela está de uniforme, igual ela saiu, que a gente não sabe, né, se ela levou roupa ou não. Ela está, teoricamente, de uniforme e calça. Numa mensagem de texto, Ricardo fala sobre a mãe, a avó de Eduarda. Não sei se comentei, minha mãe disse que ela levou roupas. A resposta de Jéssica dá a entender que Terezinha de Jesus também tentou despistá-la. Meu Deus, sim, ela me disse. Levou coberta também, ela falou. Será que foi para casa de uma amiga ou alguém mais velho? Conteúdo ainda não posso divulgar em virtude do sigilo. Só a gente está analisando os laudos para tentar concluir no prazo inicial. A mãe de Eduarda já não tinha mais a guarda da filha, que foi passada à avó paterna. O pai da menina continua na cadeia. Ele foi preso em flagrante no dia do descobrimento do corpo. Confessou ocultação de cadáver. Mas para a polícia, ele é o principal suspeito de ter tirado a vida da própria filha. Eduarda morava com a avó nos fundos da casa de Ricardo. Terezinha de Jesus também continua detida. A polícia investiga a participação dela no crime. As evidências são contra o pai, porque ele fala em desaparecimento, mas ele próprio fez o enterro da menina de forma clandestina. Hoje em dia está difícil esconder qualquer coisa da polícia, porque os meios eletrônicos, você consegue rastrear tudo, conversações, ligações, tem câmera de vigilância para todo lado. E, felizmente, dessa forma dá para saber rapidamente aquilo que no passado todo mundo esquecia, porque não se tinha o desfecho das histórias. A polícia hoje tem meios para chegar ao final. O triste da história, além de tudo, dessa menina de 11 anos, é saber que o que ela reclamava para as outras crianças é a pouca atenção, a falta de carinho. Ela não tinha carinho do pai. É a reclamação da menina que, no fim, foi assassinada. Domingo é o Dia Mundial do Glaucoma, a principal causa de cegueira no mundo. Para informações à população sobre a doença, especialistas fizeram hoje um mutirão no centro de Curitiba. Eu sentia muita dor no globo ocular. Então, isso me levou a ir ao médico e fazer exames e constatou realmente que eu tinha pressão intraocular, eu estava em 35 de pressão intraocular. Foi assim que a Leila descobriu que tem glaucoma, uma doença que causa lesões no nervo óptico. O problema afeta mais de 1 milhão de brasileiros como o Dagoberto, que já tinha casos na família. Tinha sempre um receio, porque minha mãe tem esse problema há muito tempo, e eu vinha tratando com o Dr. Hamilton até que um dia, nas consultas de rotina, a pressão
foi sendo medida e ela estava um pouco acima do aceitável. O glaucoma é progressivo e a principal causa de cegueira irreversível no mundo. Mas como na maioria dos casos é silencioso, quando detectado, não há muito o que fazer. Quando detectado precocemente, os colírios costumam resolver muito bem esse paciente com glaucoma. Algumas pessoas, a gente chama de compliance, eles não gostam de pingar colírio ou não conseguem pingar colírio. Então, para esses pacientes também existe outro tipo de tratamento, como o raio laser, por exemplo. Mas o colírio costuma ser a maneira mais fácil de controlar a doença, uma gota ao dia, às vezes duas gotas ao dia, mas previne uma coisa grave, que é a cegueira, especialmente naquela fase dos 70 anos, que é muito difícil. A gente está falando não só de quantidade de vida, a gente está falando de qualidade de vida. Para orientar a população sobre o problema, foi montada uma barraca na Praça Zacarias e quem passou pelo local recebeu informações. O ideal é procurar um oftalmologista e fazer os exames necessários. O glaucoma não tem cura, mas com o tratamento certo é possível manter uma boa qualidade de vida. É muito raro o paciente de glaucoma que tem o diagnóstico precoce e que evolua para a cegueira. O grande problema é a falta de informação. As pessoas aos 70 anos, aos 80 anos, percebem que tem uma doença, mas que se instalou aos 50. Eu desconfio quando a minha pressão está um pouquinho alta por causa da dor e da rigidez assim, do globo ocular acima. Então, quando me acontece isso, que graças a Deus são poucas vezes, eu corro no hospital, no atendimento. Eu estou levando a vida muito tranquila, eu consigo dirigir normalmente, porque logicamente o meu campo visual é um pouco reduzido, né? Mas eu continuo a minha vida normalmente e até esqueço que eu tenho problema. E vamos ao intervalo e depois, a seguir, falamos do fim de semana que vai ser de temperaturas baixas no estado do Paraná. Agora em Curitiba já deu uma queda na temperatura, estamos com 12 graus, um vento frio agora há pouco. Na cidade, você vê a imagem da Avenida Marechal Floriano Peixoto. As temperaturas em alguns municípios podem ser as mais baixas do ano até aqui durante este final de semana. Vamos ver o que diz o CIMEPAR. Chuvas e ventos fortes, raios, frio e geada. Esses são alguns dos elementos que estarão presentes no tempo do Paraná nesses próximos dias. Um ciclone extratropical sobre o mar e uma frente fria que visitam o estado devem ser os principais responsáveis por esse cenário. Aqui em Curitiba, os ventos devem chegar a 80 km por hora e as chuvas no litoral podem provocar desmoronamentos. Em alguns municípios do estado, deve gear. As temperaturas caem drasticamente se comparadas ao resto da semana. No oeste, por exemplo, elas caem de perto dos 30 para menos de 8 graus. Mas segunda-feira as temperaturas voltam a subir. Primeira massa de ar frio que entrou realmente com forte intensidade no estado, quer dizer, e bem rápida também. Esta é a característica, ela vai atuar com força mesmo aqui no estado, de uma maneira geral no estado, no sábado. No domingo ainda mantém frio, as temperaturas mais baixas aqui no leste e sudeste. Aí segunda-feira já muda completamente, terça-feira outra frente fria. Então é por aí que a gente vai conviver com o outono. Como vimos na reportagem, teremos ainda mais queda nas temperaturas para o final de semana. Hoje na capital, o dia até começou com chuva, mas mesmo com as temperaturas mais baixas, o predomínio ao longo da tarde foi de sol. E assim deve ser também o final de semana por aqui. Olha a foto que a gente recebeu do telespectador William Torres, feita agora há pouco, no final do dia, no centro da cidade. Um belo registro aí que ele mandou pra gente. E para amanhã, a massa de ar fria se estabelece sobre o Paraná e, como acompanhamos com os meteorologistas do CIMEPAR, o resfriamento segue bem expressivo. Agora lá fora já é possível sentir que as temperaturas estão caindo, mas o amanhecer de sábado promete ser ainda mais gelado em todas as regiões do estado. A cidade de Palmas, no extremo sul do estado, por exemplo, deve registrar a temperatura mais baixa do ano para o estado e há condição favorável na região
para a primeira geada do ano, que ainda deve ser fraca, mas já pode sim acontecer. Aqui em Curitiba, a mínima de manhã cedo é de apenas 6 graus. No litoral do estado, máxima de 20 graus no sábado. Ponta Grossa, mínima de apenas 5 de manhã cedo. E olha, Palmas lá, com mínima aí de 3 graus, temperatura mais baixa do ano. No domingo, o céu fica completamente limpo e ensolarado em todo o nosso estado. As áreas com as condições favoráveis para a formação das geadas fracas se expande e vai até a região dos Campos Gerais. Mas as temperaturas sobem um pouquinho em comparação com o sábado. Aqui em Curitiba, no domingo, a mínima é de 11 e a máxima de 20 graus. No litoral do estado, máxima de 24. Ponta Grossa, mínima de 10 e máxima de 21. E em Palmas, a mínima sobe um pouquinho para 8 graus. Para quem até pouco tempo estava reclamando do calor, está aí, o seu problema está resolvido. Voltou o frio para valer. Curitiba tem um time tradicional de futebol americano. De uma brincadeira no Parque Barigui, surgiu em 2003 um dos principais times do Brasil. E de lá para cá, esse time está ganhando adeptos. Leonardo está de malas prontas para voltar aos Estados Unidos e desta vez com uma bolsa de estudos para jogar futebol americano. Jogar em Atlanta, uma ótima oportunidade por 2 anos acabar a high school. O esporte ainda não é discutido nas padarias, táxis ou elevadores. No entanto, gradativamente ganha adeptos ano a ano no Brasil. É em Curitiba, num campo instalado nos fundos do estádio do Pinheirão, que o Curitiba Crocodiles se prepara para as principais competições nacionais e que atualmente é considerado um dos favoritos. A equipe foi fundada por amigos que costumavam se reunir para assistir às partidas pela TV fechada. O nome do time surgiu devido ao jacaré que habitava o lago do Parque Barigui. Hoje, está em um novo endereço e é comandado pelo Adam, que já fez parte da seleção brasileira. Tem o famoso tryout, né, que são a peneira, os testes. A gente realiza geralmente 2 vezes no ano, uma no início do ano e outra na metade do ano. Então a gente faz os testes específicos, vê se o atleta realmente tem qualidade, quer entrar no futebol americano, né? Materiais como capacetes e protetores corporais não podem deixar de ser utilizados. O futebol americano, que nasceu como um esporte universitário e por anos foi ganhando adeptos, se modernizando e profissionalizando-se, chamou a atenção também do Matheus aos 12 anos. Hoje, ele já faz parte da categoria adulta. O adulto muda muito hoje, totalmente velocidade, intensidade, a força, a pancada. O estilo de jogo é muito diferente, muito, muito complicado para passar dessa fase de sub-20 para o time principal. E se atualmente são mais de 90 times em plena atividade no país, por aqui o principal objetivo ainda é manter a equipe sempre entre os primeiros colocados. Você tem dedo mais baixo, mais alto, mais gordinho, o menor, enfim, tem espaço para todo mundo. E é legal isso porque você sai da rotina. Então o pessoal hoje gosta do futebol, gosta do basquete, gosta do voleibol, mas tem esse algo a mais, tem esse futebol americano que chama atenção pelos equipamentos usados e o pessoal quer aprender. Interessante a história, principalmente esse lado aí do jacaré, do Barigui, dos anos 90, ficou famoso e agora mais ainda, porque acabou sendo incorporado como referência no nome do time, o time que é o mais forte, mais conhecido em Curitiba nessa área. E depois do intervalo, você vai ver os jogos do final de semana do Campeonato Brasileiro. Em Curitiba agora, a temperatura é de 12 graus e as imagens são da região aparentemente próxima da rodoferroviária. No futebol, começa hoje a rodada do Campeonato Brasileiro para os times paranaenses. Pela Série B, o Londrina joga no Recife contra o Sport. Amanhã, às 11 horas da manhã, no estádio Couto Pereira, o Curitiba enfrenta o Cuiabá. À tarde, em Campinas, o Paraná Clube joga contra a Ponte Preta. À noite, em Ponta Grossa, o Operário recebe o Botafogo de Ribeirão Preto. E pela Série A, no domingo, o Atlético joga no Rio de Janeiro contra o Flamengo. A Prefeitura de Curitiba e o Ministério Público do Trabalho assinaram hoje um convênio para que as empresas priorizem a contratação de jovens aprendizes. A assinatura firma uma parceria da Prefeitura de Curitiba com o Ministério Público do Trabalho, que garante aos adolescentes de Curitiba de 14 a 17 anos uma formação para o primeiro emprego. A Prefeitura fica responsável pelo desenvolvimento do programa, que busca a iniciação profissional de adolescentes em situação de vulnerabilidade social. Os nossos liceus de ofício já têm 1.000 alunos, mas nós estamos abrindo cada vez mais espaços makers, Fab Labs. Queremos abrir a cabeça deles para inventarem o seu futuro e o seu emprego. Eu, inclusive, estou contratando 50 aprendizes
para trabalharem dentro da Prefeitura de Curitiba, nas regionais, na Fundação Cultural, no ICAC, no Instituto de Turismo e no Instituto de Inovação de Curitiba. O Ministério Público do Trabalho irá definir junto às empresas a forma de contratação dos jovens, prevista na Lei de Aprendizagem. Despertar nesses jovens o interesse, né, de buscar uma oportunidade de trabalho, de buscar o estudo, a formação, para que ele possa, depois, com qualificação profissional e formação educacional, ele consiga um bom emprego, com uma remuneração digna. Na prática, serão oferecidas nas 10 regionais oficinas para preparar esses estudantes. O programa já reuniu aproximadamente 1.000 interessados. A boa notícia é que no dia da assinatura do contrato, já estão sendo oferecidas cerca de 50 oportunidades de emprego para trabalhar na Prefeitura de Curitiba. Eu nunca posso me esquecer que com a idade deles, com a carinha deles, eu entrei no IPUC e fiquei lá e agora sou prefeito. É interessante a oportunidade. Uma oportunidade muda a vida da pessoa. Muitas vezes, sem perspectiva nenhuma do trabalho, justamente é isso. A pessoa começa a acreditar que pode realizar as coisas, dá uma autoconfiança, é importante. E vamos ver agora a programação local da Band Paraná para amanhã. Neste sábado, às 7 da manhã, tem o programa Paraná Querido. Depois, às 8h30, tem o programa Instante Digital. Às 11 horas é a vez do programa Conversa de Boteco. No começo da noite, nesse horário, às 10 para 7, no Band Entrevista, nosso convidado é Ricardo Salcedo. Ele é CEO do novo porto em construção em Pontal do Paraná. Esse é um assunto bastante importante. Esse porto ficou encalhado em outros governos por um tempão, porque não que não houvesse dinheiro da própria empresa para fazer o porto, mas não havia a facilidade para o projeto ir adiante. E agora, o Porto está comemorando essa possibilidade, apoio do governo do Estado, apoio do governo federal, e dessa forma se pretende criar aqui um dos portos maiores da América Latina, o que vai ser bastante importante para a economia do Estado, para mais que duplicar a capacidade de exportação do Paraná. Esse é o projeto que está colocado, vai avançar como uma segunda pista ao lado daquela que leva até a cidade de Pontal, e a partir disso a construção desse porto, do terminal e depósitos de contêineres. Domingo tem também o programa Viagem Mais, o Band Litoral, Band Motores e o Top Finance. Então, amanhã estamos de volta aqui com o Band Entrevista. Um bom final de semana, vem aí o Jornal da Band.